Olá, meus amores, tudo bom com vocês, minhas lindezas? Então, no vídeo de hoje, gente, eu venho trazendo essa maquiagem super maravilhosa. E o melhor de tudo é que ela é somente com produtos acessíveis, produtinhos da Ruby Rose. Sim, eu fiz ela completinha, somente com os produtinhos que a gente ama da Ruby. Então, se você quer conferir, já vai deixando o seu like, se inscreve no canal se não é inscrito, tá? E deixa seu comentário aí pra mim saber se você gostou e se você quer mais vídeos assim, ok? Então, bora lá pro vídeo, pessoal. Bom, gente, eu vou começar com essa aguinha da Ruby Rose, tá? A água micelar deles. E, gente, sério, ela é muito boa. Essa aguinha, ela tira todos os resíduos da pele. E esse passo é muito importante antes da make, ok? Agora eu venho com esse triozinho aí de sobrancelhas, tá? E vou começar a preencher o quê? As minhas taturanas, gente. Tô passando aí o fixador, tá? Essa cerinha que eu amo, pra dar uma potencializada na sombra. E aí eu vou pegar essa segunda cor aí, que é o marronzinho, e tô aplicando aí nas sobrancelhas, ok? Gente, sério, eu amo esse trio de sobrancelhas da Ruby Rose. É o meu predileto da vida. É muito, muito, muito bom mesmo. E agora eu vou pegar a corzinha mais clara para fazer o comecinho da minha sobrancelha, gente. Isso é muito legal porque fica um degradê muito bom nas fotos. Aí eu volto com o outro lado preenchido porque aqui tudo é mágica, né? Agora eu tô delimitando, gente, a sobrancelha. Na verdade, o recorte da sobrancelha é muito importante, gente, para dar uma limpada nos pelinhos que estão nascendo. Na maquiagem final, né, fica muito legal o efeito. Então, eu faço o recorte em cima e embaixo, tá? Como vocês estão vendo aí no vídeo. Agora essas paletinhas Pocket, gente. Que paletas são essas? Então, eu pego esse marronzinho mais clarinho aí, tá? Pra gente começar a fazer um tom de transição pra essa nossa maquiagem de hoje, meu povo. Com o pincelzinho de esfumar, tá? Bem gordinho. Esfuma pra lá e pra cá. Dá voltinhas. Esfuma bem tudo isso daí. E agora eu pego esse marrom aí mais avermelhado e aplico somente no canto externo. Vocês podem ver que eu já tô o quê? Com o olho pronto, né, gente? Pra adiantar isso aí. Então, o que que eu faço? Primeiro eu deposito, depois eu esfumo as laterais, tá? E as bordinhas. Então, esfuma, esfuma, deposita e esfuma tudo isso daí. Gente, é muito pigmentada essa paleta. Agora eu venho com que cor? Esse rosinha aí, esse bege meio rosado, gente, aplico no canto interno aí, tá? Pra selar tudo e ficar bonitinho, gente, porque eu gostei dessa cor. É muito bonita. Então, eu venho aplicando. E agora eu volto com o pincelzinho, tá? Um pouquinho mais de sombra, só pra tirar a marcação que tem, gente. Esfume isso daí, pessoal. Agora eu venho com o quê? Esse marrom mais escuro, gente, somente no canto externo. E novamente, primeiro deposito, tá? Não subo pro côncavo. E depois eu venho esfumando. E agora, gente, eu já voltei com o delineado, tá? E eu venho aplicando agora um pretinho em cima desse delineado gatinho, gente, que eu fiz. Pra escurecer um pouco mais esse canto externo, tá? Desse nosso olho. E pego o pincelzinho assim, sem pegar mais sombra, e esfumo só as laterais. Agora com essa paleta Shack Flush, gente, vou pegar esse iluminador. E vou fazer o quê? Iluminar o arco da sobrancelha e o cantinho da lágrima. Gente, ficou muito lindo. Meu, ficou lindo demais essa maquiagem com esse iluminador. Ele é muito lindo. Agora eu aplico os cílios postiços, tá? E em seguida eu aplico a máscara de cílios da Ruby Rose pra unir os meus cílios naturais aos cílios postiços, gente. E dar um pouco mais de volume a esses cílios aí, que ele era mais alongado, tá? Então eu tô aplicando. Gente, eu amo máscara de cílios.
E agora com esse primer, gente, da vida, que é o Studio Perfect, se eu não me engano, tá? Tô aplicando ele aí só nessa área, gente, do nariz aí, onde eu tenho mais poros dilatados. Eu não aplico muito na testa, não, tá? E a minha base favorita da vida, gente, eu misturo a L4 e a L3, tá? E a gente tá falando de reboco, né, meu Brasil? Então, assim, Ruby Rose é a marca do reboco. Então, assim, aplico bastante base. Essa base já tem uma cobertura maravilhosa. E aí, eu tô aplicando, fazendo a minha misturinha. E vou vir com esse pincel, gente, que é o Kabuki, que é maravilhoso, gente. Eu adorei ele pra aplicar a base. E sério, ele não marca. Eu amei, tô apaixonada nele. Então eu tô aplicando aí, gente, vocês vão ver a construção do reboco. Agora com o corretivo, tá? L2 aí de alta cobertura da Ruby Rose. É, eu tô aplicando só um pouquinho aí nas olheiras pra dar uma leve iluminada, tá? E vou espalhar também com esse pincel da Ruby Rose icônico aí de precisão. Então espalho bem. Veio com esse pó aí mais clarinho da Ruby Rose também. E o pincel também é da Ruby Rose, gente. Tentei usar o máximo de pincéis que eu tinha da Ruby Rose para essa maquiagem. E venho aplicando só na área das olheiras para dar uma clareada, tá, gente? Uma iluminada. E venho depois com esse outro pozinho do tom do meu rosto, que é o 04, e aplico no rosto inteiro, tá? Gente, amo pó, meu Deus. Agora a gente vai falar do kit contorno. Esse é meu pó da vida, vocês podem ver. Ele é o PC17, tá? Gente, esse pó é maravilhoso para contorno. Ele tem um tom muito lindo, gente. Eu amo. Então, eu faço o contorno aí no meiozinho da bochecha, que é só para devolver, assim, a gente não ficar tão pálida, né, meu Brasil? E na testa, eu faço para esconder essa testa gigantesca que a gente tem, né? Então, a gente faz contorno na testa assim. E depois eu venho no maxilar e agora um pincel menor eu venho fazendo contorno no nariz, gente. E falar pra vocês como é difícil narrar uma maquiagem. E agora com a paleta Shack Flush, gente, eu vou misturar esses três tons aí de blush porque a gente pode, né, meu Brasil? Então você mistura e dá, no final tudo fica certo, tudo dá certo. Eu sei que essa maquiagem eu tô simplesmente apaixonada por ela. Ficou muito linda. E agora a hora do quê? Do iluminador, porque a gente gosta de brilhar, né? Então, assim, taca iluminador, gente. Olha esse brilho. Olha esse glow. Meu, que lindeza. Eu acho os iluminadores da Ruby Rose muito lindos. Eu sou apaixonada por todas as minhas paletas. Ai, gente. É muito lindo. E agora o batom, né, meu Brasil? Olha que batom lindo. Eu peguei esse tom aí muito maravilhoso, escuro. Gente, ele é lindo. Lindo, lindo, lindo. É um tom assim de vinho meio fechadão, sabe? Uva fechadão. Não sei definir, ele é muito lindo. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem, gente. Olha o resultado final dela aí. Somente com produtos da Ruby Rose. E eu confesso que eu tô apaixonada. Ruby Rose é uma marca excelente, né? Não tenho o que se falar. Todos os produtos dele são de ótima qualidade. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Espero muito que vocês tenham, que vocês levem para a vida de vocês, que vocês reproduzam. Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus. Se inscrevam no canal, deixem muitos likes, compartilham para todo mundo que vocês conhecem, porque isso ajuda muito. E até o próximo vídeo. Tchau! E se vocês gostarem de vídeos assim, deixem aqui embaixo pra mim trazer mais vídeos dessa maneira narrando, tá bom? Beijos, beijos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.